Bem-vindos ao canal Família Soriano. Tudo bem com vocês, gente? Esperamos que sim. E aonde estamos, produção? O diretor vai falar hoje. Fala aí, Mercinho. Então, galera, hoje a gente está no meu campeonato da Champions League. Aqui em São Paulo, gente. Isso. Bora torcer para o José Nelson. É um campeonato interno. Isso. Ele tá, é da Champions League, né? Isso. Mas campeonato interno da escola, né? Isso. Futebol. E qual é o time que você está? Fala aí. Hoje ele está no Manchester. Sim, isso, mostra aí pro pessoal. Mostra aí, levanta aí, vamos aí, Nelsinho. Camisa 7. Isso, tá vendo? Pode torcer pro Nelsinho, gente. Aí, domingão, e deixa eu mostrar o ambiente pra vocês, como é que já tá aqui. Tá lotado. Aí, pessoal, o primeiro campeonato dele aqui no Brasil. Quem não segue o nosso canal, não é só de futebol, tá? É bem misto. É de tudo. É um pouquinho da nossa família. Nós morávamos na Inglaterra e agora estamos no Brasil, em São Paulo. E hoje tem um joguinho de futebol, campeonato. Inicia hoje, domingo. Aí, ó, os professores tudo preparando lá. Esse é o clube dele, a Portela. Vou gravar um pouquinho aqui. Vamos ver como é que o José Nelson se sai no Brasil jogando bola. Vamos lá. Vamos, vamos que vamos. Tá tímido, tá tímido. Aí, então. Nelsinho já desceu. Foi lá pra baixo. Já foi pra sua concentração. São vários times. Aí, várias idades também, né? E ele tá no sub-13. Daqui a pouquinho já vai iniciar. Não sabemos ainda o horário do jogo dele, mas vai mostrar tudinho pra vocês. Mas o jogo hoje vai ser, acompanhem com a gente. Primeiro jogo, dia 7 de maio, Manchester City contra Nápoles. Contra Nápoles. Então, pessoal, começou aqui, sub-7. Olha o tamanhinho das crianças. Olha lá. Vai, Davi! O pessoal vibrando aqui, ó. Vai! Vai! Chegou! Então, galera, a gente já fez a apresentação e agora meu jogo é às 14h contra o Nápoles. Isso. A gente esqueceu de mencionar, não existe só esse campinho aqui. Aqui atrás de nós tem mais 3 campos, né? E o jogo vai ser lá. Vou mostrar pra vocês, vai lá com a gente. Aí, vamos nós. Essa parte acho que não tinha mostrado ainda pra vocês. Bom, nós estávamos lá embaixo e aqui em cima, inclusive está tendo jogo. Geralmente eles dividem isso em 3 campos. Renata! Oiê! Aí! Nelsinho, número 7! Aí é o nosso campeão. Então, pessoal, o jogo não foi às 2, não. Vai ser agora às 4. Às 4, mãe. Como que fala, mãe de atleta, gente, que fica aqui, ó, desde as 11 horas da manhã, gente? Isso, desde as 11h30. E o jogo agora, ó, eles já estão lá atrás. Maquiagem, ó, toda borrada. Estão lá atrás. Ó. Vai ser o jogo deles agora, deixa eu mostrar tudinho. Nossa. Tudinho pra vocês. Não. Ai, meu Deus. Aí, pessoal, parece tudo azul. É tudo azul. Os dois times vão jogar de azul.
Então é Napoli contra Manchester City. José Nelson ali de chuteira amarela, fácil de identificar. Aqui ó, número 7. O professor está dando as instruções lá. Vamos ver como é que vai funcionar esse joguinho. Lembrando que eles jogavam futebol já de 11, né? E como é que fala? É temperatura diferente lá, ele jogava na Inglaterra, né? Então agora vamos ver. José! Aí, José Nelson com a bola, começou. Chutou! Por cima! Boa, Rafa. Aí! Boa, José! Frente, Rafa. Aí, mais um lance aqui, ó. É o Cinho no Brasil aí, ó, gente. Sai da marcação, gente. E como é que vai chamar ele? É José Nelson, como é que vai ser? Juninho, JR, né? Ela falou que é Juninho. Pra frente, vamos, City! Vamos, City, toca no José. Vai, City, vamos, José! Oh, bom drible do José Nelson. Isso, hein? Tocou, não tinha ninguém. Vai pra cima, hein? Vai pra cima, hein? Vai! Gol! Ah! Ah, para! A melhor coisa que tem pra fazer, viu, mano? Vai jogar! Vai! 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 Aí o próximo jogo é contra o Gustavo. Vai jogar! Daniel, sim, então o jogo pegado. Vai, José, chuta! Vai, sim! Ela achou o espaço ali. Vai, bola. É um jogo pegado, gente. Sub 13, tá? Um jogo pegado aqui. Vamos! Pra frente! Isso! Pé de bola! Vamos, gente! Boa, vai, vai, vai! Vai, pega! Boa! O goleirão pegou! Pegou, goleiro! Pegou! Vai pra cima aí! Olha aí, ó! Trava aí, trava aí! Vai, isso! Vai, sua rede! Vamos, City! Vem, Rodrigo, aqui, ó. Vamos, fecha já. Fecha, City! Isso! Fecha! Vai, José, desce! Isso, pegou! Pé de bola! Chuta, José! Vai na corrida aí! Isso, Renan, boa! Aperta aí! Vamos lá, José, pra frente! Aí, isso! Belo passe! Chuta! Ah! Olha, Rodrigo! Arrisca! Boa! Posição já, fecha! Tá jogando? Isso, vamos, City! Já bola lá! Volta nele! Isso! Vamos, Renan! Pé de bola! City, pra frente! Pé de bola! Boa! Vai! Chuta! Boa! Vai, corre, essa bola aí. Tá bom, volta marcando. Bruno, chegou outra bola. Vamos, Renan, pra frente, hein? Marca aí, Renan. Vira. Vai, José. Pô, tirou do goleiro, chuta. Valeu, goleiro. Tira você. Vai, Renan. Tira, Rafa. Vamos, Renan, vamos, chuta.
Vai, José, de cabeça. Vai, José. José, de cabeça, vai. Dois, três. Ai, ai, ai. Cadê meu pai? Não é meu pai, não é meu pai. Cadê o pai dele? Eu juro, cadê o pai dele? O pai dele foi pra lá, tá? Boa, Renan. Boa, Renan. Boa, boa tentativa. Onde você está vendo o balão, rapaz? Você está com a vista boa. Não está vendo o balão, não. Ô, Renan. Ô. Ô. Calma, ó. Vai jogar! Faz da Inglaterra! Vai, José! Vamos, gente! Pra cima, gente! Vamos, acredita! Vamos! Você acredita, City? Vai! Pega a bola! Ah, não, vou deixar com a minha mão! Ai, meu Deus! Joga! Vamos, José, tira, tira, José, tira. Vai, José, boa, tira. Boa. Volta com ele, volta, Inza, vem marcar. Vamos, City, acredita, City. Aê, rapaz. Branco. Posição, posição. Boa, boa. Gente, tá um jogo que vocês nem imaginam. Nosso time tá perdendo. Vocês acreditam? Tá 5-0, acho. Mas eles estão jogando bem, né? São crianças. Ó. Isso, vamos, vamos. Vamos agora. Boa bola, boa. Faz aqui do meu lado que tá do time adversário, olha. Tá vendo, gente, como que é? O que é bom é que é tudo por tela. Vai jogar! Acabou. Aê, valeu! Aê! Aê, aê, aê. Menino! Parabéns, gente! Lindo, lindo! E finalizando o vlog de hoje, porque estamos cansados, José Nelson já foi tomar banho. Agradecemos o carinho de vocês, né, produção? Isso! Então esse foi o vlog de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Estoura no joinha. Foi um dia compridão. Conseguimos pegar um pouquinho do jogo, né? Isso. Ficamos lá das 11h30 até perto das 5. Então, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram desse tipo de vídeo, vai ter mais no canal do José Nelson, tá bom? Tá. Vai lá, Juninho Photoshop. Beijinhos e... Tchau, tchau! Tchau, tchau, gente!